Boa noite. Estamos em mais um TV Com Debate, o seu programa que vai ao ar de segunda a sexta, das 19 às 20 horas, com reapresentação, reprise para os madrugadores às 2h30 da manhã. Você pode participar mandando críticas, sugestões, comentários sobre a nossa cidade, buraco na sua rua, vazamento, explorar os nossos comentaristas, o que você quiser, o programa é seu. Ligue para 21 38 4677 ou no www.tvcomsantos.com. Hoje eu tenho a grata satisfação de estar com o médico, meu amigo particular também, trazido pelo nosso colunista social e dentista Durval Cap, o nosso querido Arnaldo Duarte Lourenço, cardiologista, trabalhou no Dante Pazanese, foi presidente da Associação dos Médicos de Santos, eleito diretor distrital da Associação Paulista de Medicina para esse triênio de 2008, 2011 até 2014. Então, se for ler o currículo do Dr. Arnaldo aqui, a gente vai ficar o programa todo. Então, cardiologista renomado, trabalha na Santa Casa, na Costa, trabalha no Dante Pazanese, enfim. E hoje ele vai esclarecer sobre mitos, verdades da saúde, se é bom fazer esporte, alimentação. Ele tem uma dieta bacana também que ele passa no consultório dele, que eu já fui lá umas vezes fazer um acompanhamento, um eletrozinho. Então, o doutor Arnaldo está aqui, é um prazer, primeira vez no nosso programa, mas de inúmeras que ele já teve aqui na TV Com. Boa noite. Boa noite, meu querido amigo. Boa noite, Cap. É um prazer estar com vocês aqui. Agradeço imensamente o convite. É sempre bom a gente estar, em primeiro lugar, com os amigos e poder passar alguma coisa de uma experiência feita aí ao longo de 36 anos para os telespectadores. E aqui à minha esquerda, o cirurgião dentista, colunista social, nosso amigo, comentarista aqui da TV Com, também é outro que for ler o currículo, a gente fica aqui meio programa. E ele que trouxe aqui a sua coluna Alto Astral, nessa revista maravilhosa, da revista do meu amigo Dibas, Ribas Zaidan, né? Que tem a Bitcom, falando aqui com foto do nosso querido, seu colega, doutor Carlos Henrique, Cadê o né? Rick? Carlos Henrique, Paulo Eduardo Costa, Luiz Alca de Santana, o Jama, e também eu com meu filho aqui. Obrigado, Durval, pela foto na sua coluna. E é um prazer estar com você novamente no programa que eu estou aqui apresentando, já que estamos um longo tempo sem estarmos juntos no programa, né? Meu, boa noite, telespectadores. Satisfação de estar aqui com vocês mais uma vez. O meu amigo Filete, hoje, no local onde o nosso querido Manuel Gonzalez está sempre presente. E hoje também com essa simpatia que é o meu querido amigo Arnaldo Lourenço, esse médico de um prestígio inabalável aqui dentro da cidade de Santos, dos quais eu fico muito feliz por estar com vocês dois hoje, compartilhando com o público santista e todo da Baixada sobre várias situações que a gente pode colocar em público hoje. Eu, na verdade, Filete, gostaria de iniciar o programa hoje com um detalhe que vem, logicamente, me colocando assim de uma certa forma em relação aos médicos. É muito triste, muito chateado, porque da forma como foi dirigida a nossa presidente, né, em relação à contratação dos médicos cubanos e tudo mais, e outros médicos de paraguaios, bolivianos e coisa assim. Mas o que eu queria dizer é o seguinte: quando eu afirmei aqui uma oportunidade que por que que muitos dos médicos brasileiros não eram contratados? E muitas das vezes ficou aquela pergunta no ar: por que não contratado se realmente o salário era porque o salário não era adequado para isso, não é verdade? Então, eu trouxe hoje uma matéria saída ontem na tribuna, que todo mundo sabe, todo mundo lê esta página, que diz respeito a empregos. Então, nós temos aqui saúde e seleção e segurança, tem nova seleção. E dentro desta página, embaixo, eu gostaria que o meu amigo, querido Arnaldo,
soubesse, eu vou ler aqui. A Secretaria do Estado de Saúde de São Paulo divulgou dois editais com 249 vagas para médicos e enfermeiros em seleção pública. Os salários variam de R$ 1.464 a R$ 5.162,50. Há 20 chances para Praia Grande. Os selecionados devem atuar no serviço móvel pré-hospitalar nas cidades de São Paulo, Campinas, Ribeirão Preto, Presidente Prudente, Praia Grande, São José dos Campos, São José do Rio Preto, Bauru, Araçatuba, Sorocaba e Piracicaba. O edital reúne 137 vagas para médicos com salário de até R$ 5.162,50 para jornada de 20 horas semanais. Eu digo aqui. Os candidatos devem ter diploma de ensino superior em medicina, registro no Conselho Regional de Medicina de São Paulo e residência médica ou título de especialista nas especialidades de anestesiologia, cardiologia, cirurgia geral, clínica médica, medicina intensiva, adulta ou pediátrica e neurocirurgia. Eu pergunto, meu querido Arnaldo, por que a Secretaria do Estado de São Paulo dá um total de R$ 5.162,50. E para os médicos estrangeiros, uma bagatela de R$ 10.000 com acomodação e tudo mais. Durval, eu primeiro tenho que comentar o seguinte. Ambas as situações são absurdas. Mormente, o que é oferecido para um médico titulado em que, para a obtenção desse título, exige um esforço, estudo, participação em congressos, apresentação de trabalhos, etc. e tal, e a prestação da prova do título de especialista, que realmente é muito séria. Então, estou ainda como diretor da Associação Paulista de Medicina em São Paulo, e o que se pleiteia lá em São Paulo, capital, era um salário de ao redor de 7.500 e alguma coisa para 20 horas semanais. E então estão engendrando na capital, pelo menos, até onde eu sei, um plano de cargos, carreiras e salários, ou vencimentos, que diversas categorias, diversas especialidades, enfim, tem. Por que o médico não tem? Então, eu penso, eu completando 36 anos de profissão, agora no fim do ano, eu penso que o médico titulado jamais deveria se prestar a aceitar uma oferta. Quantidade, uma oferta, com licença, chula, desse valor. O profissional titulado, profissional com nome, ele não tem que pensar em ganhar fortunas, até porque eu acho que quem ganha muito dinheiro fácil, está aí os nossos políticos, né? Presos, é porque alguma coisa tem. Então, eu sou perfeitamente contra e totalmente contra esse tipo de situação. Segundo lugar, há número, isso comprovadamente, satisfatório de médicos no nosso país. O que não existe é a condição de trabalho adequada para o exercício profissional digno. Isso todo mundo sabe. Quanto ao fato dos médicos estrangeiros, é uma pena. A gente tem, nas nossas associações de defesa de classe, tem trabalhado muito para tentar resolver esse problema e minimizar, porque isso vai trazer efeitos deletérios, eu não tenho dúvida nenhuma. Quando qualquer brasileiro pretende ir para fora do Brasil, mesmo que seja para fazer um estágio de 2, 3 meses, 4 meses, como já ocorreu comigo, você tem que mandar o seu currículo, você tem que ter cartas de apresentação, você tem que provar proficiência na língua local, etc, etc, etc. E aqui eles vêm, inclusive com a chancela, não do nosso Conselho Federal de Medicina ou dos Conselhos Estaduais, mas do próprio Ministério da Saúde. Quer dizer, o nosso Ministro da Saúde, ele simplesmente se arvorou ao direito. Ele tem esse direito, será? Não sei, acredito que sim. Ou força. Para dar
os registros para os médicos estrangeiros. E a gente sabe, corrente, que existe uma série de meandros nesse meio, e inclusive os médicos que vêm para cá, a preparação que eles têm com relação à parte de socialização. Né? Então, veja, Durval, veja, Filete, muita coisa a se comentar, quer dizer, se nós fôssemos realmente pensar todas essas colocações que o Durval fez, nós ficaríamos aqui, não daria tempo para fazer esse programa em 4, 5, 6, 7 horas. Realmente, Durval, só para frisar que esses médicos têm especialização, que é mais 3 anos, depende da especialização, 4, 5, neurologia e tal, e vão trabalhar 20 horas. Uhum. E os médicos contratados pela nossa presidenta e pelos seus ministros, eles vão trabalhar 40 horas e não têm especialização. Formou em medicina, pegou carteirinha lá no país deles, vem aqui, não fez prova da... prova na, no setor médico aqui e já entrou trabalhando. Então, são 40 horas, 10 mil. Mas que às vezes chega pouquinho para o médico e muito para Cuba, né? Depende do país. E no caso, realmente é um salário pequeno. Mas porque se você for ver, o doutor Arnaldo deve saber disso, um médico que faz um plantão aqui de 12 horas está ganhando por volta de R$1.000, R$1.300, não é isso? R$1.200, R$1.300. Quer dizer, então, você vê, se o cara fizer 3 plantões por semana, ele já vai ganhar bem mais que isso, de que ficar vinculado e não precisa ter especialização. Se o cara for para o Nordeste, Norte, o salário pode chegar até 20 mil sem especialização e 30 mil com especialização, depende da cidade e tal. Só que às vezes, Durval, a pessoa quer ficar aqui porque, como o doutor Arnaldo falou, ou porque a pessoa não quer ir embora, ou porque também não há condição de trabalhar, né? Eu conheci um médico veterinário que ele foi para os Estados Unidos fazer especialização em neurologia, né? Fez especialização, voltou para o Brasil aqui, aí fez doutorado, mestrado, doutorado, ficou dando aula aqui no Brasil. Não tinha aparelhagem, não tinha tomógrafo e tal. Lá nos Estados Unidos, doutor Arnaldo, é obrigado, Durval, o cachorro entrar na vou supor, aqui nós temos o doutor Clemente, Mega Imagem, outras aí, o nosso, na Costa Neves também tem em frente ao Nimes ali tem o... Multimagem. Não, no Multimagem é do Sorrentino, um abraço para Sorrentino, tem a Mega Imagem, tem o nosso amigo da Multimagem, enfim, doutor Clemente, todos eles. Eles seriam obrigados a atender cachorro, cavalo, ia ter que dar um horário, então eles só dizem, obrigado, você tem o seu aparelho, você vai ter que destinar um horário para atender cães. Porque o tomógrafo às vezes custa 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões. Então o que acontece? Chegava no Brasil e ele foi trabalhar lá no Paraná. Chegou lá, não tinha tomógrafo. Como é que ele vai fazer neuro decente se não tem tomógrafo? Tudo bem, você pode fazer com raio-x, mas você vê um tumor da bainha de melina, fica difícil. Você vai pegar alguma patologia na medula, fica mais difícil. Então, o que aconteceu? Ele voltou para os Estados Unidos lá, você entendeu? Ou seja, porque não tinha condição de trabalhar com neuro há 20 anos atrás no Brasil, você entendeu? Só fazer neuro. Então, você vê, Durval, o cara vai lá para o Nordeste, não tem aparelhamento, não tem nada, acaba ele sendo responsável pela saúde da cidade inteira, né? Então, às vezes, o que adianta o cara ganhar e não poder exercer? Né? Eu mando você fazer restaurações lá no tal, e a prefeitura não te dá aparelhagem, não te dá material, como é que fica, né? Realmente, o caso é um caso assim, o lado assim que eu sinto é um agravante pelo fato de nós não tínhamos isso. A verdade é o seguinte, nós não tínhamos isso. Nós tínhamos todas as situações, nós, a medicina, eu acho que de uns anos para cá, o Arnaldo pode nos dizer isso claramente, que realmente como foi feito agora um exame último, deu isso. Última prova da dúvida. A prova... Avaliatória. Foi uma porcentagem assim de 155 que passaram. É. Quer dizer, em mil e poucos médicos, né? Quer dizer, então realmente, eu acho que as faculdades em si hoje, elas não dão a condição que antigamente se dava. Eu acho que, por exemplo, eu vejo na faculdade de odontologia, dos quais eu me formei, que era rigorosíssimo, toda a situação era muito importante, os temas que se alicerçavam lá, e hoje eu vejo quanta coisa eu vim de bagagem daquilo que realmente... A base, né? É uma base muito forte. Eu queria só comentar uma coisa no gancho do Durval. Essa situação da saúde,
e das faculdades é notória. A saúde pública está ruim em qualquer lugar do Brasil. Não precisamos ir longe, minha gente. Os médicos não querem, e assim como médicos, não é só um médico que vai lá para o interiorzão. Tem que ter uma equipe, tem que ter enfermeira, tem que ter, de repente, também um anestesista. Patologista. Tem que ter um cirurgião, um patologista, um pediatra. Não é pegar um profissional e colocá-lo lá no sertão. Eu vou até contar rapidinho. Você põe um pediatra, não põe um cara fazer imagem. Exato. Não põe uma UTI pediátrica. Quer dizer, o cara fica perdido, né? Perdido. Então, entendeu? Veja bem, eu estava no litoral norte e tocaram a campainha. Eram umas 10h30 da noite, chovia. Vieram me chamar, doutor, tem um senhor aqui perto que está passando mal. Eu fui ver, olhei quando entrei na casa e olhei para esse senhor. Falei, é um infarto agudo do miocárdio. Tu leva material quando você vai sem estetoscópio, básicozinho? Sempre leva, né? Miocárdio. Estourizinho, estrutura e tal. Lá nesse local do litoral norte tem o posto de saúde, Falei, bom, então vamos chamar alguém do posto de saúde, a enfermeira, para pegar uma bolsa. Não, doutor, está fechado, não tem ninguém. Aí, pronto, estava resolvido. O que é que eu fiz? Eu botei esse senhor no meu carro, com um acompanhante, mas a minha esposa, e fui até Boiçucanga. Quando entrei no pronto-socorro de Boiçucanga, eu fiquei arrepiado. A única médica, literalmente de cabelo em pé, eu me identifiquei, ela falou, doutor, o senhor pode se servir do que o senhor quiser, tratar o paciente, porque eu não tenho como ajudá-lo. Aí me ocorreu de ligar para São Sebastião. Falei com o colega lá da UTI, me identifiquei também, e assim consegui colocar este senhor no carro. Ele foi levado para São Sebastião, ficou na UTI, fizeram o tratamento adequado, foi transferido para São Paulo, no caso até para o Instituto de Cardiologia, e 3 meses depois esse senhor foi em casa me agradecer por ter salvado a vida dele. Agora você veja que isso aqui é 80 e poucos quilômetros aqui de Santos, a 150 quilômetros de São Paulo. E não ter. Então imagina essa situação no nosso grande Brasil. Esse é um ponto. Segundo ponto. Boiçucanga, hospitalzinho lá é pequenininho, né? Pequenininho, pronto. E a médica se vira lá, viu? Se vira. Porque eu levei um caseiro lá de Boiçucanga no condomínio e tinha 15 para atender. Ela falou assim, ó, se você quiser aí, ela não estava cheia de gente, falou, ela ia pôr no soro, falei, deixa que eu pego, eu ajudei ela a pegar a veia da pessoa, tal, mas a mulher se vira uns 30, porque é muita gente. Estão construindo um hospital lá, modelo, grande lá, né? Agora tem que pôr para funcionar. Então tem um hospital ao lado, enorme, parece um super. É enorme mesmo. Sim, sim. Porque precisa, que você vê. 100, da minha casa lá dá 103 quilômetros, né? Do canal 5 lá, sim, quer dizer. Sim, sim. 80 quilômetros do Guarujá, 150 de São Paulo, estrutura muito precária, é né? Verdade. Quer dizer que não adianta o médico bater cabeça, Durval, que não vai resolver. Não dá para você fazer restauração, Durval, só com a amálgama. Exato. Não. Se não tiver resininha lá especial para tu comparar a cor, o dente não vai ficar bom, concorda? Mas é o que sempre aconteceu. O grande problema é esse. Santos, por exemplo, a base toda da Baixada vinha onde cair? Santa Casa. Certo? É a referência. Santa Casa é referência. Então, quer dizer, a pessoa saia de lá, muitas vezes de Itanhaém, de Peruíbe, com uma ambulância para vir para cá. Quer dizer, podia sucumbir no meio do caminho. Sem dúvida. Correto? Lá, o que que acontece? No litoral norte, você, São Sebastião, é enorme. É comprido. É comprido. É comprido. Então, logicamente, a maioria é praias, né? Então, é uma região deficitária. Mal sabe quem está indo para lá, não sabe o perigo que corre, que ele não vai ter assistência. A não ser em Bertioga, sim, que hoje tem um hospital, né? Bertioga. Funciona. Tirou dali, ele vai ter que ir para São Sebastião e não tem jeito. Mas então, Durval, eu estou a exemplificar, pincei esse exemplo para dizer que aqui pertinho nós temos essa deficiência grande. Você imagina no Brasil Central, na região Norte, nossa, no Sertão do Nordeste, na região do Pantanal. Isso é seríssimo. E precisa realmente ter uma política de saúde muito forte, muito direcionada, envolvendo a situação financeira importante, e você sabe que isso infelizmente é meio difícil de se conseguir, né? E o tempo, então, para que isso se realize, também é um outro fator importante. É porque você veja bem, hoje um rapaz quer se formar médico, ele vai pagar quanto numa faculdade?
R$5.000. R$5.000. Tem os planos, né, do governo aí que para pagar depois, aqueles. Parece que tem muita gente hoje em dia com crédito educativo. Pelo menos na faculdade Unisanto, onde dou aula, e na Unisantos, que eu tenho alguns trabalhos lá, tem muita gente com crédito educativo, né, que vai pagar depois, né? Certo. Agora, eu acredito também que um dos problemas maiores foram os planos de saúde, não, Arnaldo? É, o plano de saúde veio, começou devagarzinho e foi ocupando lugar. E os profissionais, inicialmente os médicos e agora também os dentistas, né? Sim. Acabaram adentrando aos planos de saúde pensando ser alguma coisa isso boa. Isso seria uma solução. E na verdade não é. Quer dizer, o plano de saúde hoje, de repente, traz mais prejuízo para o profissional do que lucro. Outro dia, num determinado lugar, me pagou uma cirurgia R$138. A tabela do SUS me paga, pela mesma cirurgia, SUS, R$485. O que é que eu fiz? Peguei a tabela do SUS, fui lá falar com o diretor. Olha, eu não aceito isso. Nem a minha faxineira não trabalha por isso. Então, você tem um trabalho diferente. A cirurgia de coração, cirurgia de marca-passo. Mas é absurdo. Isso é fruto. Quer dizer, uma responsabilidade muito grande, né? Quer dizer, uma responsabilidade. Se morre, é tipo assim, uma cirurgia de alto risco. É, hoje a medicina está bem equipada, com licença, mas quantas pessoas trabalharam ali? Quantos anos de estudo? O paciente não tem culpa, é lógico. Mas o plano de saúde se locupletar e pagar R$100 e poucos é muito complicado. Sim, né? Mas desde a hora que você veja bem um paciente, ele está pagando um plano de saúde, não importa. Se ele pagar R$50, ele quer ser tão bem atendido quanto aquele que paga R$1.000. Com certeza. Exatamente. É ou não é? Eu vi hoje uma matéria na televisão falando sobre isso, que a pessoa, ela tenha a obrigação de ser atendida como... Porque ela está pagando aquele plano de saúde. Sem dúvida. O que vai modificar é quarto, essas coisas, né? Exato. Mas o atendimento do médico tem que ser o mesmo, né? Sem dúvida. O que eu sempre digo é o seguinte, a partir do momento que você está disposto a atender um plano de saúde, um convênio, qualquer que seja, você tem que dar o mesmo tratamento para o paciente que te paga particular. E o que ocorre, eu posso dizer que eu faço isso, sem a menor distinção. Faço. Agora, a partir do momento que eu penso que um plano de saúde não está mais interessante para eu continuar atendê-lo, então eu vou conversar com os pacientes e vou dizer a eles que eu não vou mais atender. Quem quiser continuar comigo, a gente faz uma conta de chegar, porque o caro não é o médico. O caro não é o médico, o caro é a cirurgia, é a UTI, é a prótese, é a órtese, é a internação hospitalar. Os exames. É o serviço de diagnóstico e tratamento. Isso é o caro na medicina. Porque se você chegar para mim e falar, Arnaldo, olha, eu não posso te pagar, vamos supor, vai 1.000. Você me faz um... Sabe, a gente faz uma conta de chegar, porque você conhece a pessoa. E você sabe que tem gente que não pode pagar. Eu mesmo, na minha clínica particular, um monte de pacientes eu atendo de graça, porque eu sei que eles não têm como pagar. E são pacientes que vão lá comigo, e alguns deles eu dou remédio, já cheguei a dar até dinheiro para condução, para comprar alguma coisa. Isso faz parte do nosso juramento. Temos algumas perguntas aqui. O doutor Arnaldo, da Cláudio de Maré, diz que o marido dela fuma 2 maços por dia. E tem problema cardíaco e diabetes. E quando ele vai no médico, falam que... os médicos falam que ele é uma bomba. Você considera uma pessoa de 68 anos que fuma 2 maços por dia, tem diabetes e hipertensão, uma bomba? Responde. Bom, assim... É como treinar o time do Náutico, assim? Sim. Olha, hoje em dia nós trabalhamos com recomendações. O cigarro é um veneno. A bebida alcoólica é um veneno, em especial se for em excesso. O sedentarismo é um veneno, a obesidade é um veneno, isso sem contar do diabetes, do colesterol, né, do triglicérides, do ácido úrico, alterações de tireoide. Então vejam que o número de fatores de risco que se agregam, em especial na pessoa idosa, doença pulmonar,
doença pulmonar obstrutiva crônica, enfisema pulmonar. Quer dizer, essa pessoa realmente tem uma grande chance de ter complicações. Ah, mas eu conheço uma pessoa com 98 anos e fuma. Com certeza, se ela não fumasse, ela chegaria aos 108. Ao exemplo é o nosso arquiteto, que morreu com 103 anos, exatamente, né? Exatamente. Só que assim, eu tenho papagaio que eu cuido na clínica com 40 anos, toma café, doce, chocolate e tal. Mas se você for pegar a média do que faz isso, não dura os 40 anos. Mas, de repente, ele é um organismo muito forte, né? Sem dúvida. Quer dizer que você acredita que, por exemplo, a obesidade, né? Como você falou, o tabagismo, a pressão alta, hipertensão não controlada, né? A diabetes, problemas de tireoide, obesidade, tudo né? Tudo isso são os fatores de muito risco, né? Associados, pior, né? Pior. Certo. Em especial, se esse paciente tiver já uma predisponência genética. Quer dizer, o pai teve infarto, teve derrame, o avô, os tios. Então, isso agrega um risco cada vez maior. Arnaldo, eu gostaria muito que você explicasse esse fator. É uma das coisas mais ou menos que todo mundo pergunta. Pergunta a mim, é uma pergunta ampla, assim, que um esclarecimento. A genética que faz com que a pessoa possa vir a ter essa complexidade dentro dela, como é que você poderia explicar isso? Hoje, em especial, quando se começou a estudar o projeto Genoma, né, genoma humano, que começou mais ou menos naquela época do clone, isso, etc., tal. Então, muita coisa se passou a saber com relação àquilo que pode ser transmitido hereditariamente e achar-se até genes responsáveis, mapear genes responsáveis por doenças. Por exemplo, hoje nós estamos numa era, em especial, de arritmias cardíacas, que se sabe que muitas arritmias mortais, elas são transmitidas geneticamente e se manifestam em crianças, em jovens, em adolescentes, de forma fatal. Estou acabando de chegar de um congresso agora de arritmias e estimulação cardíaca, que são os marcapassos, desfibriladores, e isso tá muito claro. São estudos desenvolvidos no mundo inteiro, na Europa, na Ásia, nos Estados Unidos. Então, só para o telespectador entender, a criança, quando já nasce, está na barriguinha, já tem, se fizer estudar o DNA, já vai ter um problema. Só que não precisa nascer com isso. Pode dar um problema com 5 anos, como pode dar com 70, é isso? Vai. Exato. De repente, o meu DNA diz que eu vou ter uma arritmia. Eu não tenho. Fui lá no teu consultório, estou bem, meu colesterol está baixo, está tudo tranquilo. Colesterol baixo, glicose baixa e tal. Graças a Deus, estou tranquilo. Mas é sempre se cuidando, né? Sim. Aí o que acontece? Mas pode ter que ter um chipzinho lá que com 70 anos dispare um gatilho para eu ter arritmia, ou geralmente já teria que vir? Explica isso para o telespectador. Então, ela já está... A pergunta do Vó é importantíssima. Ela já vem, vai desenvolver logo ou pode também ser a longo prazo? Depende da alteração genética, tá? Existem alterações, por exemplo, existe a síndrome de Brugada, a síndrome do QT longo, que são... síndrome é um conjunto de sinais e sintomas que levam a alguma manifestação clínica, tá? Essa é a definição. Então, o que é que ocorre? Esses genes começam a se manifestar nestas doenças citadas, em jovens, em crianças, e essas crianças muitas vezes já nascem e já têm que ser operadas, têm que implantar um marcapasso, têm que fazer um desfibrilador, um cardiodesfibrilador, têm que fazer um estudo eletrofisiológico, uma ablação elétrica dos pontos onde essa arritmia nasce no coração. Mas isso é determinado por fatores genéticos. A manifestação nesses casos é mais precoce. Em outros casos, ela está relacionada também ao envelhecimento. A pessoa tem a predisposição familiar, mas o envelhecimento é um fator que faz com que esta manifestação apareça clinicamente. Uhum. Deu para compreender direitinho? Deu. Inclusive, semana passada, teve aqui o Dr. Manuel... Ramos. Ramos. Nosso urologista mora aí, falando sobre problemas da próstata. E ele comentou que realmente o homem, se não tiver uns 50, vai ter uns 70, se não tiver 70, vai ter 80, ou 80 vai ter aos 100 anos, ele vai ele ter... Ele falou que todo homem, se chegar aos 100 anos, ia ter problema de próstata, né? Não, vai ter
Tem que avisar o Nelsinho. O Nelsinho, apesar de não ter chegado nos 50, ele falou meu Nelsinho, nosso querido ecologista Nelson, falou assim para mim: olha, o PSA meu é baixo, o ultrassom também está tudo bem, mas o toque eu estou fugindo. Eu falei: Nelson, não fuja. Se você for 3 vezes no Manuel, eu vou dizer que é namoro, né? Se vai 3 vezes fazer o toque por ano e tal, mas não fuja do toque. Então você aí, que passou dos 50, ou com mais de 45, um histórico familiar, faça o PSA, exame de sangue, faça o toque, se precisar, outros exames complementares, para que seja diagnosticado no começo, né? Esse mês é o mês azul, né? Para se cuidar. Eu pergunto para você, a ansiedade, ela é um problema, assim, realmente delicado na... Na cardiologia? Na cardiologia. É, hoje, na verdade, minha gente, a ansiedade é um fator muito importante. A ansiedade no frigir dos ovos, a pessoa que é ansiosa é estressada. Então, o estresse, o que é o significado da palavra estresse? É a tradução literal do inglês, estresse, quer dizer pressão. Então, a pessoa que sofre pressão em cima, ela não consegue se equilibrar. O Arnaldo, na pressão, vamos supor, eu sinto, por exemplo, você trabalha, vai para a faculdade, eu gosto de fazer muito esporte, principalmente aeróbico, vendo televisão. Para a academia, fico vendo lá, por exemplo, o TV Com, fico vendo programas de tal, ponho lá e fico, eu acho que é uma maneira que está todo mundo em casa deitado, relaxado, você está lá fazendo aeróbico e tal. Isso ajuda bastante, né? Porque eu vejo assim, que quando, por exemplo, uma época que eu estava com no joelho e tal, minha pressão estava 13 por 8 e tal. Hoje em dia está 12,5 por 8. Então, mesmo trabalhando bastante e tendo uma carga de trabalho grande, eu acho que o esporte alivia bastante. O que você acha? Sem dúvida. Principalmente aquele esporte sem obrigação, né? Se o cara vai lá pegar 200 quilos de peso, tudo bem, se o cara está na ideia de fazer, beleza. Mas aquele esporte, você vai assim, pô, hoje eu vou correr, hoje eu vou fazer a bicicleta, hoje eu vou fazer uma musculaçãozinha leve, ou vou fazer um aeróbico com música. Eu acho que esse esporte que você gosta, né? Ou não aquele esporte obrigado, né? Veja, Filete, pode ser as duas coisas. Quer dizer, quem não tem tempo para fazer, ou não encontra tempo, melhor dizendo, porque quando a gente quer, a gente encontra tempo, como é o meu caso. O Arnaldo faz spin de madruga, atividade física 6 horas da manhã, corre na praia, pega onda. Todo dia. Pega onda ainda, Arnaldo? Ainda. Pega menos, onda, mas pego. De fim de semana, aquele pranchão, né? Céuzinho, longo de boa. Mas então, veja bem. Tudo isso é importante para o nosso organismo. Atividade física, isso é notório, é comprovado, para que o organismo da gente drible toda essa situação de estresse, como o Filete está dizendo, toda a ansiedade. O Dr. Adib Jateni sempre dizia uma frase: o que mata não é o trabalho, o que mata é a raiva. É a raiva sensulato, a raiva justamente é o estresse, é o aborrecimento. As pessoas hoje andam muito tensas, muito nervosas, explodem por qualquer coisa, se degladeiam por qualquer coisa. A gente percebe isso no trânsito, numa fila de banco, numa fila da padaria, andando na rua. Ninguém tem paciência para mais nada. Precisamos desacelerar. Baseado nessa frase que eu acho que resume tudo. Eu costumo dizer uma outra frase também, pegando aquele gancho da próstata. Quem não chega lá é porque foi antes. Quer dizer, quem não chega aos 80 é porque foi antes, quem não chega aos 90 é porque foi antes, e assim vai. Eu fui numa palestra do Durval em Barcelona, sobre marketing veterinário e tal, né? Eu apresentei 2 trabalhos lá esse ano e tal, e fui no Congresso Europeu. E depois uma que mais me chamou a atenção, de todo aquele... Congresso de 1.500 pessoas, pouca gente, porque só vai profissionais. Europa tem poucos profissionais, né? Porque são mais. A faculdade são 7 anos e tal. E eu vi numa palestra, o profissional falou assim, no final: não adianta tudo isso, você ter carro, ter vida boa, surfar, se você não tiver 3 coisas. Primeiro, a família. Porque quando tiver algum problema, você vai chorar no ombro da sua mulher, do seu filho e tal. Depois são os amigos, né? Amigos que você pode conversar, como o Durval passa um problema para mim, eu passo para ele, a gente tem amizade e tal. E depois é o poder do perdão, que foi o que o doutor Arnaldo falou, o perdão de perdoar. O cara fala mal de mim, não me conhece, deixa ele, depois a gente toma uma cerveja junto e tal. O perdão, o perdoar, que o doutor falou, porque essa parte de você ficar revoltado com as pessoas, tudo isso marca mais para você do que para a pessoa, não é isso? É verdade. Na verdade, eu... Então, família, amigo e perdão. Eu vejo assim, as pessoas hoje estão muito pensando no ter e não no ser. Eu acho que quem disser que não gosta de dinheiro, quem disser que não gosta de uma
condição social melhor, ou é um monge, tá? Ou está mentindo. Porque todo mundo gosta do seu dinheirinho, de ter o seu carrinho. Ter o seu... Ou já tem tudo e mas fala, né? O problema é que é só o ter. A gente vê aí programas, novelas, é um querendo passar o outro para trás, é um querendo puxar o tapete do outro por poder, por condição financeira. Minha gente, isso é menos. A gente tem que melhorar e fazer crescer o nosso ser inteiro. Não que eu sou perfeito, absolutamente. Nenhum de nós o é. Mas a gente tem que realmente fazer desenvolver isso. Nós vamos a um breve intervalo, depois a gente começa com o Durval aqui. Mande perguntas, já tem umas 8 perguntas aqui e vamos respondê-las após o intervalo. Todos os dias aqui na TV Com, a partir da meia-noite, o jornalista Pedro Alcântara leva até você as festas mais badaladas da Baixada Santista e Grande São Paulo. Eventos culturais e artísticos em entrevistas descontraídas e inteligentes. Oferecimento de Fratelli Fato. Rua Tolentino Filgueira, 77, Santos. E WhatsApp Santos, há 10 anos formando craques no inglês. No Gonzaga, Ponta da Praia e agora também em São Vicente. Oficina Frota Vento. Conta com uma infraestrutura totalmente automatizada e com o que há de mais moderno em equipamentos e tecnologia. Com serviços de funilaria, repintura, mecânica e eletricidade, além de oferecer diversos modelos de carros antigos para aluguel. Oficina Frota Vento. Localizada na rua João Éboli, 57 em Santos. Telefone 3223-2969 ou 3221-4853. Oficina Frota Vento. Acesse o site da TV Com e acompanhe a nossa transmissão em tempo real. Fique por dentro da nossa programação. TV Com, interagindo com você. Ninguém ouviu um soluçar de dor no canto do Brasil. Um lamento triste sempre ecoou. Desde que um índio guerreiro foi pro cativeiro e de lá cantou. Negro entoou um canto de revolta pelos ares do quilombo dos palmares, onde se refugiou. Fora a luta dos inconfidentes pela quebra das correntes, nada adiantou. E de guerra em paz, de paz em guerra, todo povo dessa terra, quando pode cantar, canta de dor. Se você quer algo diferente e está por dentro de tudo o que acontece em sua cidade, mande dicas, sugestões de pauta pela nossa fanpage, facebook.com/tvcom.santos. Interaja com a programação da sua TV Com. TV Com, interagindo com você. Estamos de volta com o TV Com Debate. No nosso segundo bloco, lembrando que nosso programa vai ao ar de segunda a sexta, das 19 às 20 horas, com reapresentação e reprise às 2h30 da manhã. Depois o programa também é colocado no YouTube, então você pode acessar o YouTube e da TV Com e conseguir pegar o programa todo. O Cosme da Areia Branca parabeniza o programa e o Dr. Arnaldo, pois de vez em quando me consulto com ele. Parabéns pela escolha do médico, Cosme. E também, acho que o governo federal só não contratou pajés para mais médicos, pois eles não aceitaram o salário. Então, o Cosme é a branca. Durval, passar a palavra para você, que a gente teve que fazer um breve intervalo, você estava com a palavra, então volta para você agora. Eu só queria citar que no início aqui eu deixei de citar um detalhe interessante. Nós tivemos nesta segunda-feira, logo a seguir o feriado... Calma, Durval, calma. Às 9h30 da manhã, na Câmara, uma audiência pública para tratar do aumento dos IPTUs. Que horas, Durval?
9h30 da manhã. Posso fazer uma perguntinha te interrompendo? Não. Você estava trabalhando 9h30? Eu estava trabalhando. Eu também estava trabalhando. Você estava trabalhando? Ah, então não dá para ir nessa audiência. Tem que ser depois das 6h, porque 9h30 da manhã, você debateu aqui 9h30 da manhã, quem vai? Vai o funcionário das secretarias que podem ir e vai que né, fica difícil. Sabe, né? Quem estava presente? Todos os vereadores e duas pessoas. Dois aposentados. Aposentados. Agora, eu pergunto, isso já não é de hoje. É uma coisa que é uma sucessão disso aí, e já disseram para mim que o problema é porque a Câmara mandou serviçais embora, que não pode ser feito do período da noite, não tem pagamento extra. Puta, mas tem tanta gente de secretaria aí alojada, não pode trazer para cá? Agora, pergunto, o IPTU faz uma audiência pública nesses termos aqui, realmente é demais, né? Como é que a gente pode falar aqui em público? Como é que a gente tem que dar uma contestação para tudo isso? Falando tanto de São Paulo, hoje, o que leva maior número em termos financeiros é Santos. Santos! Com as torres do Porto. Agora, pergunto, para que esse aumento absurdo? É, ontem, no programa de ontem, teve o doutor Aldo Santos Pinto aqui, o nosso querido Gessé, né? O comentarista mais polêmico da televisão santista, né? Da Baixada Santista, o Gessé, ele também foram contra o aumento de 12%, acharam o aumento pesado, principalmente para aposentado, para viúva, porque as pessoas não tiveram 12% de aumento, né? Então, acho assim, logicamente que se for para obras e tal, mas é como o nosso querido Durval falou, né? Um horário que as pessoas não podem. Mas na próxima vez, Durval, separa o seu paciente na cadeira, fala que você vai demorar uma hora e meia na audiência. Eu pego o animalzinho no soro, enrolo o soro lá, ele põe o eletrocardiograma com o cliente dele e fala assim, o Cosme para de trabalhar, o Paulo Sérgio para de trabalhar, a Dona Rosa, em vez de fazer aquele almoço gostoso e tal, ela para de fazer, e nós vamos todo mundo lá nesse horário, não tem problema nenhum. Beleza. Entendeu? Nós todo mundo lá paramos. Mas isso aí é um absurdo, é uma fora de propósito. Isso. Não dá. Realmente, PTU, Arnaldo. Absurdo. Resumindo, é um absurdo e dá a sensação, nessa situação dos vereadores se reunirem a esse horário, de que realmente o que eles querem é que a coisa passe sem qualquer contestação do público e até mais das pessoas que têm um poder, que são formadoras de opinião, de se manifestarem contra isso. Eu acho que os aumentos devem existir sim, porque tudo aumenta e tudo tem necessidade de um aumento, né? Mas não nessa situação que eu considero espúria. Na verdade, eu participei de uma reunião onde eu ouvi o prefeito estava expondo lá e ele falando do comprometimento do orçamento público, que é realmente alguma coisa, um montante significativo. Por quê? Não sei, a máquina está inchada, tem muita gente trabalhando, como o Filete acabou de falar. Quer dizer, são coisas que a gente fica sempre com aquela interrogação. Quanto ao negócio do IPTU de São Paulo, então é uma vergonha. O Flávio do Imaré, já falei na segunda-feira, somos a favor do prefeito, achamos que ele vai fazer um grande trabalho, mas é um absurdo, a Coab não constrói nada e a Produzan só faz projetos, para que tantos funcionários? É a indignação das pessoas, né? Eu acho que quer aumentar 12%, vai aumentar, mas diminui o gasto público, né? E aí nós vamos ter mais... Então, eu não sou contra, veja bem, o Durval é candidato a prefeito, ele entra. Eu não sou contra o cara que é a política. O cara que ficou na bandeirinha lá com o Durval tem um cargo. Vai trabalhar na rua, vai trabalhar de guarda, vai se capacitar para ser guarda, vai limpar a rua, vai trabalhar na manutenção de bens da prefeitura, carpinteiro, vai trabalhar de médico, se for médico, vai ajudar. Agora, eu acho que o cara ficar sentado e lotar a máquina, eu acho ruim. Isso a gente vê em todas as prefeituras, não é um problema daqui, de lá, do passado, do presente, né? Então, não adianta só esfolar a população, né? Na verdade, o grande problema é que... Você vai passar 12% o custo? É. Você vai chegar para o cara e falar, a obturação é 100, vai ficar 115? Mais a inflação? É complexo, né? De tudo isso, eu pergunto, e os aposentados? É, se tiver uma propriedade só, vai pagar 50%, né? Sim. Mas mesmo assim... E os aposentados? As viúvas, Durval? Que tem uma propriedade e uma outra alugada? Sim. Entendeu? Sim.
É complicado. Como é que fica? Como é que fica essa situação? Agora eu te pergunto, os aposentados, que chega no fim, sempre na hora dos aposentados, é 5%, 4% de aumento. 5.2? Inclusive. Aí você aumenta o IPTU 6 e pouco, o cara aguenta. Pô. Agora você aumenta 12%. É. Eu sei que a máquina pública está complicada, o orçamento é comprometido, a gente sabe todos os problemas que ninguém é ignorante. Né? Inclusive está tramitando em Brasília, se não me falha a memória, uma situação para finalizar com os aposentados do imposto do imposto da aposentadoria, do fator previdenciário. Lógico. Tá? Estão querendo acabar com isso. Já devia, aliás, já tem, parece que, alguma coisa sobre isso, mas está lá, quietinho, engavetado. Chegando mais perguntas aqui, o Paulo Sérgio Boqueirão, com a provável inauguração do McDonald's na Avenida Conselho Neves 590. Pô, o Paulo Sérgio Santos já fez propaganda do McDonald's de graça, né? Vamos fazer aqui, vamos dar essa forcinha pro McDonald's, vamos dar essa forcinha aqui. Com a provável inauguração do McDonald's na Avenida Conselho Neves 590, a CT tirou o ponto de ônibus que ficava no mesmo endereço e colocou na altura dos 600. E ficamos sem os bancos para sentar. Será que vão recolocá-los de novo? O ponto de ônibus com os bancos em frente ao McDonald's? O Paulo Sérgio que tem ajudado muito o programa, o Paulo Sérgio, o Ed, o Cosme, a Dona Rosa, todos, a Dona Terezinha, todos participando, e muitas coisas a gente tem resolvido com a ajuda deles, canos furados, calçadas com buracos, e a Prefeitura tem o Rivaldo da Assessoria de Comunicação da Prefeitura, o grande Rivaldo, ele grava todos os programas, não só aqui, como na nossa irmã Santa Cecília, na Record, na Bandeirantes, na nossa Globo, na Tribuna, e ele grava os programas e com certeza vai tentando passar para o secretário as informações. Obrigado, Paulo Sérgio. A Rosa Aparecido, o programa está maravilhoso, com três comentaristas simpáticos. Eu já me consultei com o doutor Arnaldo, mais um cliente. Eu também, então são três. O Durval, 4. E o Cosme, 5, né? Eu já me consultei com o doutor Arnaldo, mas acho que ele agora está em São Paulo. Não, está também na Rua Maranhão. Ficou mais chique um pouco, tal. Também concordo que os médicos ganham mal. Li um pensamento no qual dizia: ser médico é ser uma obra de Deus, pois o médico é instrumento dessa obra. Obrigado, Dona Rosa. Parabéns para a senhora, como sempre, participando. Obrigado, Dona Rosa. Dona Rosa, de novo, isso aí, participando. Uma vez discordei do Durval. Não faz isso, Dona Rosa. Só não pode discordar só do Papa, do Manuel e do Filete. Uma vez discordei com o Durval. Mas, mesmo com os nossos pensamentos diferenciados, acho ele um excelente profissional. Dona Rosa, é assim mesmo. O programa debate, a gente não vai concordar com tudo, né? Não, por exemplo, o Gessé, ele falou que tinha que tirar o ambulante da praia. Eu falei que temos que regulamentar. Então, tipo assim, cara, mas teve gente que concordou com o Gessé. Então, a gente tem que concordar. Durval, Dona Rosa, de você, Dona Durval. Dona Rosa discordou uma oportunidade. Eu não esqueço, Dona Rosa. Eu realmente não esqueço que essa discordou, porque eu falei do Papa. Realmente, eu não sei, eu não falei mal do Papa. Inclusive, encontrei com o Papa no restaurante Garcia, sábado, há duas semanas atrás. Fiz gentileza de cumprimentá-lo, estar com ele, dar um grande abraço nele. Ele é uma pessoa muito influente e gosto demais dele. Eu apenas e tão somente falei de um determinado problema que aconteceu durante a gestão dele, que ele fez 4 anos magníficos, e volto e retorno a falar. E depois desses 4 anos, como todo e qualquer cidadão, há um certo cansaço natural e a pessoa acaba deixando muita de realizar. Muita coisa nem passa pelo prefeito, né, Durval? Por ser prefeito é uma coisa difícil. É um problema sério. Isso ele, não, né? Não, isso parte para toda e qualquer gestão. Não é, Arnaldo? É, você pode ver uma gestão de um cargo de presidente da medicina, um presidente dos dentistas. Se dê continuidade e ficar aquela coisa amassante, o próprio Lula. Um abraço a Maria Araújo. Quando eu fui presidente do Elos Clube, eu fui uma gestão, a segunda foi o Elos mais cultural do mundo, ganhou prêmio. Na terceira gestão, eu já falei, não consigo mais fazer. Por quê? Porque eu estava fazendo tudo muito sozinho, e já estava tudo no espaço que eu falei. Ela ficou chateada comigo e depois ela me entendeu. Eu sou contra a perpetuação do cargo. Por exemplo, o nosso querido
o nosso querido Arnaldo, foi gramés da loja maçônica, ficou um tempo lá, ajudava com leite as crianças que tinham os pais com AIDS, fez muito trabalho. Chega uma hora que o cara cansa, porque o cara tem que chegar na reunião 6 da tarde, mas tem o paciente dele 5h30, tem o problema da mobilidade urbana, chega uma hora que o cara fez 2 anos e já está estressado, tem que passar para outro. A vida é assim, não é, doutor Arnaldo? É verdade. Eu acho que a gente assume hoje N coisas, desde a parte profissional, como falou o Filete, até outras coisas que nos chamam ao trabalho. E como nós somos pessoas de, eu, você, o Durval, de não deixar a peteca cair, como a gente fala, a gente assume. Só que tem um momento que começa, como quando eu fui presidente aqui da Associação Médica de Santos, a APM Santos, nossa, eu não parava em casa. Era de manhã, de tarde, de noite. Então, valeu. 2005 a 2008. Valeu. Foi uma época de grande impulso, lógico. Conhecimento, amizade. Exato. E de a elevação da nossa sociedade num trabalho que vinha sendo continuado de diretorias anteriores e foi continuado depois da minha gestão. Mas isso dá um cansaço realmente e a gente tem que parar. Valquíria da Vila Rica, um abraço para a Valquíria. Parabéns do programa e a todos da bancada. Eu gostaria que o Arnaldo comentasse sobre o Clube do Automóvel, né? E também o Márcio Roberto do Jardim Santa Maria. Gostaria de saber o que a bancada acha sobre os fisioterapeutas, que recebem de R$ 4,50 a R$ 7,00 dos convênios. Se com esse valor eles poderão ter um trabalho efetivo, pois hoje o trabalho é feito por demanda. Por demanda para o cara conseguir, né, levar o leitinho para as crianças. Né? Eu vou comentar, eu acho um absurdo também. São profissionais que hoje a medicina, em especial alguns setores, não pode prescindir. São profissionais de grande valor, que colaboram muito com a parte médica, tá? E em benefício da saúde do paciente. Então, realmente é crítico isso aí, e as sociedades de classe dos ortopedistas deveriam sim se manifestar para solicitar uma situação realmente mais condizente com o importante trabalho que esses especialistas fazem com relação à saúde. Em segundo lugar, com relação ao Clube dos Automóveis Antigos, né? O Clube dos Automóveis Antigos daqui de Santos é um... Ele é presidente. Não, né? não sou ele, eu sou diretor. Celso faz parte, meu amigo Celso. Celso Pessoa, Celcinho Pessoa. Do Gonzaga, um abraço para o Celcinho Pessoa. Isso, um grande amigo nosso também. Do Você viu bem esse detalhe, faz parte de um contexto, como você disse. A gente busca alguma coisa diferente na nossa vida que não seja aquela coisa rotineira. Tirar o estresse. Para tirar o estresse, para tirar certa ansiedade. Você também tem carro antigo, Duval? Não, eu já tive, mas hoje não tenho. Mas eu pode continuar falando sobre muito, os carros antigos. É muito interessante, é um hobby interessante, não é barato, lógico, mas a gente faz grandes amigos. Nessas reuniões, nesses eventos em que vem outros clubes, a gente conhece muita gente interessante, muita gente de boa vontade, que gosta de trabalhar, que gosta de mostrar também. É uma relação muito boa. Meu amigo delegado, meu amigo delegado. Relação de amizade, inclusive, né? Muito, muito, muito mesmo. Mandar um abraço aqui para o Wesley Lescré, que está vendo o programa, doutor Aldo Santos Pinto, João do Ofertas, a dona Maria Joana, que mandou um abraço aqui para o Durval. Um abraço para o programa, a todos. Obrigado. Durval, estamos chegando ao final do programa. Foi muito bom você trazer o doutor Arnaldo Duarte Lourenço, meu amigo de anos, nosso amigo aqui da casa, que ele venha mais aqui para a gente falar de doenças do coração, prevenção. Dá para 5, 6 programas, né? É verdade. Eu quero agradecer a todos vocês, telespectadores, por mais essa noite. E me sinto mais uma vez feliz de estar ao vosso lado e gratificante pela companhia de você, Filete, que realmente é um homem certo para as ações que a gente tem aqui dentro da TV Com, e ao meu querido Arnaldo, por tudo que ele nos trouxe de bom em benefício a você, telespectador. Aproveitar para cumprimentar o Márcio Barbuí, que assim como o Durval, um colunista social, que faz aniversário na sexta-feira, 50 anos, chegou aí, Márcio. Também o Luiz Alca de Santana, que escreveu um artigo maravilhoso na Tribuna, Denise Covas, o nosso João Bernardo, o nosso...
os nossos colunistas sociais aqui da TV Com, que o nosso... José Liberato. José Liberato, também o nosso programa, o programa da TV Com aqui. O nosso Fernando Vanucci. Fernando Vanucci, todos que fazem programa aqui na TV Com. Enfim, vocês todos, a nossa Clara Monforte, que sucesso para vocês todos, que divulgam a nossa, o nosso Pedro Alcântara, que faz jornal na meia-noite, todo dia aqui. A todos vocês, JB, Pedro Alcântara, Clara Monforte, Denise Covas, o Alca, o Barbuí, o Durval Capfilho, o Liberato, todos vocês, nosso parabéns aí, que vocês levam as festas, as reuniões sociais, os eventos, para a casa das pessoas, né? Uhum. Arnaldo, foi um prazer ter você aqui no programa, que você volte mais vezes, abraço para a esposa. Olha, eu é que agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês, duas pessoas que são amigos particulares nossos, o Durval, em especial, que sempre prestigiou a Associação Paulista de Medicina de Santos, indo lá também fazer, prestigiar os eventos e documentar na sua coluna social, Alto Astral. Parabéns, Durval, pela coluna. Obrigado. E foi muito bom estar aqui mais uma vez, telespectadores, poder passar alguma coisa. Hoje não foi somente coisa médica, assunto médico. Foi 50% médico. Mas é um prazer para a gente sempre poder estar ajudando. E podem ter certeza, todas essas pequenas e rápidas orientações que a gente deu são muito importantes. Não esqueçam disso, porque a saúde é o maior e o melhor bem que a gente tem na nossa vida. Não deixemos que ela vá embora ao léu. Muito obrigado e boa noite. Mandar um abraço para o Cacolé e para o pessoal da Pompeia, que hoje ontem fizeram 7 anos do Jornal da Pompeia, uma festa maravilhosa. E eu fui agraciado com o diploma de amigos do bairro da Pompeia, fiquei muito contente. Você, Cacolé, fica com Deus na condução do bairro da Pompeia. Vocês continuem com a grande programação da TV Com. Bom feriado amanhã. E parabéns para a Gisele, para o Real e para toda a equipe da TV Com que está aqui e vai programar tudo para dar certinho amanhã na quarta-feira. Bom feriado, fiquem com Deus.